Puta, que bom agora, hein? É bom descansar. Nossa. Não vejo a hora, não tava vendo a hora. Quando eu cheguei lá, desde quando eu cheguei na Alemanha, foi há uns 20 e poucos dias atrás. Não vi a hora de chegar no Brasil para dar uma descansada, porque foi um período de muito, muito desgaste. Foi um período, nossa, muito estressante. O treino, treino que não acabava mais, só treino, treino, treino. Agora chegou a hora de descansar, né? Com a medalhinha. Mas foi uma coisa na minha vida que eu não vou esquecer nunca mais mesmo. É ter disputado uma Olimpíada, que é uma coisa muito importante na vida de qualquer atleta. E quantos talmos não existem querendo participar da Olimpíada, né? Agora, a Vila Olímpica também foi uma coisa louca, viu? Só que de aproveitamento mesmo nós não tivemos quase nada. A gente, desde o primeiro dia do desfile de abertura até o último dia do encerramento, foi tudo voltado para nossa própria conquista mesmo, que foi a medalha de ouro, né? Todo mundo com o mesmo objetivo. E depois no final, que foi o único dia que teve para dar um divertimento, foi que nós fomos na TV Globo. Aí TV Globo. Aí começamos a falar lá e tudo, abriram espaço. Oh, que bagunça, hein? Nossa! Aí mandei um beijo para o pessoal de Itabira. Itabira. Mandei um beijo para minha mãe, mandei um beijo para Fabiana. Beijinho. Agora você pode dar o beijo pessoalmente. Bem melhor, né? Bem melhor. E aquela Vila Olímpica você encontrava gente de tudo quanto é tipo, tudo quanto é raça. Quanto é cor? Nossa, não, é tudo quanto é jeito. De roupa, roupa das mais esquisitas. Você não sabe, você nem imagina, nem imagina. Na chegada no avião, o piloto me apresentou para a tripulação toda e tudo. Fui recebido com uma salva de palmas e tudo, achei muito bonito. E na chegada em Belo Horizonte ele me deu um presente que foi em aterrissar lá na cabine de comando, né? Aí eu fui para lá e ficou. O piloto me presenteou com uma decolagem no braço dele mesmo, porque não fez por aparelho, né? Não deixou o computador, ele que fez. Uma aterrissagem muito perfeita. E depois ele taxiando, ele falou: Ó, tá cheio de gente ali te esperando, né, na descida, no desembarque. Falei: Gente, que é isso? Quem tá me esperando é minha mãe e minha namorada. Aí daí a pouco eu vejo tanto de gente, repórter, televisão, tudo quanto é lugar. Você também tava lá, hein? Aí, Perde uma. depois é uma loucura, viemos pra Itabira com carro de prefeito, hein? Quem diria, hein? Quem diria, carro de. Eu no carro diplomata do prefeito, hein? Falei, nossa senhora, o prefeito lá, talmo, talmo, não talmo, talmo, talmo. Aí, vambora, prefeito. Chegou aqui, ele quase que soltou as novidades que iam ter, né? Aí a Fabiana ainda falou assim: Ô linguão, cala a boca aí. Mas ele queria contar que o Talmo tá assim, né? Nossa, gostei de ver a recepção no aeroporto e tal. Aí ele começou: Nossa, você não viu nada ainda, ele tá abrindo o carro bombeiro. Falou: Pô, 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 linguão, pode calar a boca. Ele não sabia de nada. Não, não, e depois em cada pedaço da estrada tinha um pouquinho, tinha gente No trevo. no trevo de Itabira, já tinha gente, e eu No fiquei caldo de assim: cana. Esse negócio tá meio estranho. Chegou no caldo de cana, mais gente, e esse negócio. Aí ela foi e falou: Ó, você não sabe o que tá te aguardando ali na frente. Eu falei: O quê? Aí quando eu olho o tanto de gente que tinha, eu falei: Meu Não, e o Deus. pior não foi isso, não. Aí depois quando eu vi aquele monte de gente, eu falei assim: A recepção deve ser aqui. Quando voou É aqui tanta aqui? gente em cima do carro, Eu já ia fui, eu descer do saí, eu já carro. ia saindo assim. Daí a pouco eles chegam: Não, não é pra descer, não, vai seguir em Não, isso é carreata. muito engraçado. Falei: Pra que carreata, gente? Aí eu ia descer, não, não. Aí seguimos a carreata que foi. Depois na fita deve ter muita coisa, não tem?
muita gente. E depois, quando chegou no João 23 ali, não é? É. João 23 tinha o carro do Corpo de Bombeiros, eu não tinha visto. Aí chegou e falou assim, ela chegou e falou assim, olha, agora você vai ter que descer do carro, que senão vamos subir num Corpo de Bombeiro. Eu falei, o quê, minha filha? Vai comigo, não. Aí era, vamos subir no Corpo de Bombeiro. Aí eu falei assim, puta merda, eu tenho vergonha, eu sou vergonhoso. Falei, o que que eu vou fazer agora? Subir, né? Aí subi no carro do Corpo de Bombeiro, fiquei... Que coisa, eu falei, até esquisito. Eu falei assim, eu vou prefeito agora, né? Vou ser prefeito. Você é prefeito da cidade. Eu não estava cogitando seu nome ser vereador. Você é prefeito da cidade. Aí, a cada momento que ia passando, ouvindo as faixas, lendo.
uma mensagem para Itabira? Bom, Itabira está sempre no coração. Você pode perceber que o filho sempre retorna à casa, né? Eu tenho muita alegria de estar aqui e gostaria que todo o povo de Itabira se sentisse orgulhoso dessa medalha, porque não é só minha, e não só Itabira, mas também como todo brasileiro, todo mineiro, ele tem uma parcela de ajuda, porque, querendo ou não, pela televisão mesmo, todo mundo estava assistindo e falava, vai lá, vai, força. Então estava passando uma energia bastante positiva. Agora Itabira está sempre no cantinho, bem guardado do coração.